Lenny do meu canal! Tudo bem com vocês? Chegamos para mais um vídeo no meu canal! Estamos no ar! Hoje eu vim trazer um vídeo exclusivo para você que não tem no YouTube, não tem no Brasil, tudo bom. Só está disponível para iOS, né? Nós que somos androides pobres, fomos excluídos. Mas eu trouxe para vocês o clipe, se não pegar direitos autorais, vocês vão ver comigo em primeira mão aqui no YouTube que eu participei, porém não mostrou eu. É, não mostrou ninguém, me dizer, né? Esse clipe tá muito maneiro, tá muito legal, gente. Eu participei desse clipe, foram selecionados 80 fãs pra participar desse clipe. E eu estava no meio, eu ganhei. E eu confesso que foi um tombo, porque eu achei que eu iria aparecer no clipe. Foi uma ação que a Central de Fãs fez, que levou 80 fãs para assistir o clipe, para acompanhar a gravação. E lógico, eu estava lá. Confere a foto. Então antes de começar meu clipe, eu quero que você se inscreva no canal. Você que é fã do Luan, ativa o sininho, clica no gostei, isso aqui é um like, tá? Clica no like, se você tá chegando no canal agora, seja muito bem-vindo. Vamos reagir a esse clipe que está maravilhoso. Tive a ideia de fazer uma super performance. E bota super performance nisso, gente. Teve, era um pano enorme assim, sabe? Eu acho que era com data show, refletia assim, mano, ficou muito top. Olha os fãs. Essa parte dos fãs, eu não apareci. Droga. Era pra aparecer, né? Eu achava justo. Vai tocar o coração das pessoas acima de tudo. Ai, cara. Quando reage o clipe do Luan, eu fico meio sentimental. Como vocês podem ver, o cenário é tudo, como se diz, remetendo ao futuro, sabe? Tipo, 2050, e os prédios é tudo do futuro. Você vai ver, que legal. Em 2050, posso ser um taxista de aeroporto. Ó, a cidade se levantando, cara. O clipe não tá tão sincronizado com a voz porque ele foi baixado do iTunes, entendeu? Então dá uma diferença na voz, foi mandado pelo Waze ainda. Tá um pouquinho fora de tempo a voz, tá? Mas, vamos lá. Contando a minha história a um garoto, falando de quando eu te conheci. Em 2050, eu vou ter algumas rugas no meu rosto. Essa parte, cara, tipo, começa. Mano, tem parte no clipe que ele dá soco no chão, começa a desabar, assim. Já tô dando spoiler do clipe. Dá soco no chão, você começa a desabar, assim. Mano, é muito top, mano. E uma foto sua no meu bolso. Eu vou mostrar sorrindo pra esse moço. Ah, essa parte apareceu alguns fãs. Você viu? Apareceu alguns fãs nessa parte. E foi legal isso, né? Porque apareceu alguns fãs. Olha aqui a minha veia, torce pra você achar uma dessa. Ó, que da hora. Ele dá soco assim, ó. Olha lá, ó. Ó o pedestal. Nossa, olha essa parte, mano. Nossa, mano, com essa... Putz, mano. YouTube, não dá direitos autorais desse clipe, velho. Puta que pariu, cara. Mano, que... Lua. Corrida foi pra ela. Foi pra ela. Ó, o pedestal voando aqui. Nossa, olha que demais, cara. O Lua tinha muito isso aí, né? Tipo, ele esse clipe ele foi gravado 3 vezes. Ou 4 ainda, porque a gente, de perto, a gente não conseguia ver. De tão grande que era o negócio, a gente não conseguia ver o que tava passando realmente. Aí no último take mandaram a gente ficar longe pra gente poder ver o clipe. Desculpa dialogar com essa conversa. Pra todo passageiro, falo dela.
nessa parte a gente foi obrigado a ficar assim com a mãozinha, assim, ó. Olha que da hora, olha que massa. Ele puxa. Mano, ele faz um efeito muito da hora, cara. Tipo, ele vai puxando assim, ó. Vai caindo o negócio assim. Nossa, muito demais, cara. Ó, agora, eu acho que é essa hora. Toste pra você achar uma festa. Olha lá. Estourou tudo. Agora ele vai puxar pra baixo aqui. Olha lá, parece que eu me errar. Nossa, mano. Essa parte é muito foda, mano. Você é louco, nossa. Nossa, olha isso, mano. Agora vocês entendem que eu sou fã do ano, né, mano? Na vida isso é tudo que... Desculpa a minha animação, tá? Pra todo passageiro eu falo dela. Nossa, os sons, cara, eu não apareço, cara. Que droga. Cara, mas... esse pano, ele era muito, mas muito grande, gente. Eu não tô exagerando, ele era muito grande. Pra todo passageiro eu falo nela. Ó, os prédios agora. Em 2005 é... daí vira, sabe? Vira 2005. Os prédios, eles se movem, como vocês viram, se moveram e formaram 2050, cara. Eu acho que os sons que tiveram a oportunidade de participar, eu acho que jamais vai esquecer. Assim como eu não vou esquecer, né, cara? Porque foi uma experiência única. Imagina só você participando do clipe do seu ídolo. Graças a Deus eu tive essa oportunidade. E é isso aí, galera. Esse aqui foi mais um vídeo do canal. Espero que vocês tenham gostado. Clipe 2050 do Luan. Em primeira mão pra vocês aqui no YouTube. Luan! É nóis, você arrasa sempre, mano. Se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho, eu gostei. E, mano, tamo junto. Um beijo no coração de cada um de vocês.